Dessa forma, eu nunca havia plantado. Eu tenho uma valqueriana plantada do lado de fora da sapucaia, né? E ela tá até com botão. Depois vai ter vídeo dela também. Ela já tá há muito tempo. Então, a sapucaia é uma casca bem dura, bem espessa. E aí eu recebi a dica de partir ela no meio. Eu não mostrei vídeo porque eu achei que não ia dar certo, então, né? Parti ela no meio e fiz vários furos nela, entendeu? E já pendurei aqui também o suportezinho para também o vídeo não ficar tão longo. E eu vou plantar um galerito aqui na no, no, no nessa sapucaia. Não vou botar substrato porque eu não quero, eu não gosto. Vou arrumar e mostro para vocês. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou medir para não ter perda de amarrilho. Eu economizei amarrilho exatamente para esse tipo de situação, tá? Aí eu vou botar aqui e vou prender lá do outro lado. Deixa eu só dar um leve aqui para ajudar, né? Vou vir aqui embaixo e vou amarrar. Eu não vou cortar porque eu sou meio exagerada, então vai ter sobra de. Eu vou perder amarrilho com certeza, claro. Já ficou preso? Já, mas não é esse preso que eu quero mais firme. Então, vou vir de novo com outro amarrilho aqui, ó. E vou prender ou no mesmo buraquinho, ou num buraquinho diferente, sei lá. Pode ser no mesmo buraquinho. Venho aqui. Só um pequeno detalhe. Esse galerito, ele já tá com broto. Ele já tá com broto já. Aí eu vou pegar. E vou amarrar aqui também. E vou cortar. A planta ficou firme. Tá vendo? A planta não balança. Esse daqui, ele tava solto dentro do vaso. Aí eu vou botar ele lá. Como ele não tem broto, eu vou colocar ele lá pra ver se ele sai um brotinho lá. Quem sabe, né? Gente, muda boa é aquela muda que tem pelo menos dois bulbuzinhos, tá? De cataceto. Mas tá aí. Cataceto na sapucaia, identificado, tá? Com data, isso é muito importante. E agora a gente pendura. Espero que tenham gostado.